1988, um evento extraordinário marcou a aviação. Um avião da Aloha Airlines, em pleno voo, perdeu parte do teto. A fuselagem simplesmente se abriu e a situação parecia desesperadora. Mas o piloto, com uma calma impressionante, conseguiu pousar a aeronave em segurança. Dos 95 passageiros a bordo, apenas uma comissária perdeu a vida. Esse incidente é considerado um verdadeiro milagre da aviação, mostrando a habilidade dos pilotos e a resistência das aeronaves. Uma história que nos lembra da fragilidade e da força da vida.